Voilà, bonne nuit. Bonne nuit. Un petit gosse de train, non? Que c'est la 120. Bon, donc, ma décision de faire un direct au gosse. Un direct au disclassement. Qui cahier en y'a ça. Il y a une commission facile. Voilà, ma insistance et persistance de. Et il y a mis le collègue à travailler tout le match qui va venir le groupe aussi. Il va venir le soir jusqu'à ce moment notre team manager de sélection principale. À tel moment, il avec Minka Mouito, mais c'est pas là. Il n'y a pas de soucis. Il n'y a pas de voilà. Il n'y a pas de soucis. J'explique à Mouito quoi. Mais, depuis le retard, depuis le train, on confrontera avec la même situation contre Gintis Mas. Un cas pour ceux qui m'ont élevé, il va venir le stade de raison. Et non, non, il va venir le propre, c'était la raison. Pour que je me précise, je vais insister au début de la déclaration. Je vais m'expliquer sur l'exposition qu'on occupe et tout le match. Pour que tu puisses mal entendre, je suis mal entendu, je vais te comprendre. Et d'autres qui sont en train d'intoxiquer, je vais te dire aussi tout le match. Je ne vais pas aller en compte, mais c'est un match confronté avec une situation. Déjà, en disant que tu es confronté avec une situation, comme un des fournisseurs propres de du fédération qui est quand sous CD, quand sous, il va se mettre au Kistan, au Trimage. Il y a même une relativité pour qu'il n'y ait pas de temps simple. Mais moi, je dis qu'il était une intention, un cachet de King qui est parti, de King qui est parti, mais il était une intention de l'intendre intoxiqué. On a bien encore. Parce qu'il n'y a même pas de venir de moi, mais il était contact. On a qu'il n'y a pas de responder, il n'y a pas de responder, il n'y a pas de responder, il n'y a pas voilà. Nem respeita tudo o gente, respeita tudo o gente, mas quem quer respeitar não está a mostrar esse lugar. Porque tem menino que nem se ia com o Ronaldo, Zidane, nem Messi, não respeita tudo o gente. Porque se eu não tenho bem lá, como a fonte, a canha, a mancanha, a parente, o playback, bom mundo, bom dia, a canha, tudo isso, permite que a gente passe muita coisa mecânica, tudo que você não passa. Agora, eu não posso nunca menosprezar qualquer cidadão, porque a gente vem de lá longe, lá onde é que não. Ainda que quase na última etapa da sociedade na Guiné-Bissau, que estava. Logo, o próximo dia, nem se fosse um ganheiro ou milhão, mas foi o melhor do mundo, ou de carne, de que nunca pude subestimar ninguém, porque isso ainda que mesmo. Ora, qual com se coita dessa, cabo, ou buscar reconhecer, e tem duas coisas. Buscar com se coita dessa, botar ignorar. Ou buscar com se, mas buscar reconhecer. Para ver a atitude como se tem grosseira, porque eu acho que não atingi nível. Não. A mim que eles reconhecem o que interessa. Não só porque é um conselho, mas reconheci. Voilà, a diferença está. Reconheci, porque se vende bem, que não se vende na sociedade que está. Por isso que o homem não sente bem, porque sente que ele mata na bancada, ele vende, lá que estava. Voilà. Não entra rapidamente. Graças a Ivanil do sistema, que é muito misto, tem, não diz para lá. Não, mas eu sou confrontado com ele lá na campo. Segunda vez. Sobre como. Nomeado como adjunto de Emiliano na sua vinda. Entende? Triste tema que não vai hoje. Triste tema. Não vai vender parte. Não esclareces. Não avança. Agora sobre o posto que me põe de reconciliação de DSV que vai na Câmara. Na Câmara daqui lá no fim. Minha nomeação para posto de adjunto. E foi insistência de federação. Insistência. Não repetir. A mim. Minha objetivo ou como é que eu falo próprio minha estatuto de mim na falo sinceramente falo tudo sinceramente ultrapassar adjunto de sub-20 para simples razão não conta para você compreender e a você botar na internet vou pesquisar tudo jogadores que foi profissional na França que fazem carreira na França profissional primeira segunda liga na França, botando equivalência de licença B, de UEFA. Licença B, UEFA. Vou apontar, quem quer seguir, vou procurar, vou seguir. E se eu falar, nunca mais vai responder. Mas depois da hora, não saia de noite, ele está rindo. Depois de treino, alguém confrontando, que me pergunta.
ango bidin dafa eske sew le sansa o te ndisa fe baja mfra bay na on kamisir ma gos tan crispin na rabo exemple ki ken na papier internet tan kabo fala vitor ko refa wa pesquisa bono si porque primeiro coisa que boca compreende ika diploma e carta ika diploma que tá na incompetência diploma na nos que joga bola e complementaridade quer dizer é complementar que partes de teoria o que eu conheci que partes temos que poder ignorar voilà. Mais nada nenhum treinador ao um dia no mundo que joga bola tipo Zidane mas Zidane diploma que dá conhecimento que tem espaço por favor guardar o diploma que dá na escola no universidade que aprender lá um curso que boca se faz diferença a mim que falar com uma diploma em Canadá, que diploma que está dado, e para poder dar o que eu vou falar para o garantia de poder, como eu vou falar para o ou merece cinta na banco de clubes grandes ou na seleção, para ver que, porque se por isso não está tudo como, bom direito, se por isso não está tudo como que está na federação, na liga de liga de clubes de França. Federação, de como tudo aquilo que foi profissional na França, primeira e segunda liga, é tendo a equivalência de licença B, UEFA. UEFA tem quatro licenças, e que assuma CAF. UEFA tem C, B, A, UEFA Pro. Logo, se por isso, como tudo gente automaticamente o tem ele, e tem aqueles que joga profissional na França, que se me escreve, é que se me lê. Logo, automaticamente, é que pode dar o equivalente, que se me escreve, que se me lê. Por mais que eu conheça a matéria, o foi profissional, foi grande jogador, se eu conseguir escrever, eu conseguir ler, nunca pude interpretar nada. Por isso tu manda e fala de botar na equivalência. Mas para você escrever, eu conseguir ler, e formalidade, eu vou lá. Agora, eu faço uma equivalência, porque eu saio de França, eu não penso nisso, eu vou para Qatar, Dubai, tudo mais, eu vou para Guiné-Bissau. Acaba de hora, vou me direto, vou falar, que eu trago. Acaba de hora, adjunto principal de seleção de Guiné-Conakry. Que foi minha colega de no jogo da seleção de Didier Six. Acaba de agora tomar só equivalência. Equivalência, porque jogou na França e foi profissional jogou na Inglaterra. E tem na UEFA B. Ele é adjunto de seleção principal de Guiné-Conakry. E que é adjunto de sub 20, nem que é seleção local. Bobin Drito, que eu não falo. Ou a gente tomar equivalência de UEFA B e precisa exercer 12 anos. Na função, porque você tem condições de passar o UEFA A. Depois de que lá, porque você passa o UEFA Pro. Vou compreender que eu não falo você. E a mim, Boubacar Kébé, aqueles que conseguiram estudar na França, de Burkina, que estudou na França, que estudou para Burkina, e meu amigo, a minha época visão, ano passado, e falou, é um exemplo. Ele falou, olha, onde eu não fui passar, tudo mais, você viu como a validade de gosto, equivalência da nossa pessoa. Porque o El Boubacar Kébé não joga junto no Strasbourg, não joga junto. Ele passa o UEFA B, equivalência. E falam, olha, tem essa condição de tomar o UEFA B diretamente. O cara passa para ser, porque o foi profissional, a nossa foi profissional na França, eu tenho equivalência ao UEFA B. Porque o que é que está passando na UEFA C? Epa, o que é que está passando na UEFA C, UEFA B, UEFA A, UEFA Pro? A boa viver. Não treinando estudo profissional na França e UEFA Pro ou UEFA A. Logo, filtros, por exemplo, UEFA C. E quem que nunca ganhou, nem se é bom mecânico, a boi carpinteiro, a boi doutor, nem se desce com os, e por lá passa o UFC. Mas está começar no início, aquele base. Mas a nossa que foi profissional, ele tem sua equivalência, ele tem vital de passar aquele que metro, canto metro baliza, está teologia, yes, e que introdução de discussão de treino, preparação física, desse, que coisa passa para já. Agora, a minha cara compreende. Se você questionar, não que ninguém nunca me estiva, porque não falo sinceramente, me chamo de Simedri, Caíto Simedri, nunca me estiva ser adjunto de Souvine. A minha objetivo é a seleção A. Quem é que me tira? Quem é que me objetivo de mim? Ora que tem promoção de Ivanil, para não seguir atrás de outro. Quem é que me tira? A minha é Souvine, Souvine, que é o nível. A minha foi profissional na França, na Bélgica, na Dubai, na Qatar, que é o nível de. Que é Souvine de Bissau, que é bem cedo. É para mais, de que nem isso é o caso. Mas na vida, agora eu vou comprar um negócio que eu não me explico hoje. Por exemplo,
Federação passou, eu passei licença semanas passadas, 3 semanas atrás, de licença de CAF. Então, a bola falando com aqueles que vai lá, pessoal de educação física, jovens que estão treinando no bairro, que estão treinando bajudinhas, que tudo, eu passei mais que quase 60 ou quanto treinadores. E tenho os treinadores 18 sobre 20, 17 sobre 20. Eu vou achar como, só porque tem a licença de aquilo lá, e tem a aptitude de cedo, a junta sub 20, mais que Vitor Coleco, mas que foi profissional na vários países, em vários continentes. Mas eu já não sei triste. Aqueles que eu percebi, não compreendo você. Mas aqueles que percebi que ela tem tóxica, não respondo você. Eu vou compreender. Quem compensa como está treinando no bairro? E só podia passar na federação licença B, é licença C ou licença D, logo mais me tem competência na matéria de que é futebol. Ai, que delícia. É grave. Alguém fala que vai estar na linha com a voz. E para mandar uma voz, como é? Independentemente de lá, é a mim auxiliar de Emiliano, a minha treinador principal. A minha não vai impor a Emiliano, não. Ele tem licença e foi profissional. A mim está lá para auxiliar. Ponto final. Mais nada. E que é surpreendente? Boa questão. Formação ou diploma de Coreia. Pensando a adjunto de sub-20. Mas boa questão. Diploma de Kinky, treinador principal do sub-17. Adjunto do sub-17. Boa questão. Sub-23. Não tem treinador principal. Ninguém quer questionar se certificado, se diploma, se... Sub-23, mais acima. Se é adjunto, menos. Ninguém quer apontar nada daquela. Seleção A, Mr. Kande. Vou conseguir adjunto do Kande. Vou falar tudo em Milano, em Milano. Em Milano é o segundo adjunto. Primeiro adjunto do Kande. Para quem conseguir? Vou conseguir. Mas nunca há uma boa questão. Aqueles seleção A, que vai cantriz, gás. Vou estar compreendendo como. Aqueles que não questionam. E que é porque vão se questionar. Interesse de seleção e porque Vitor Coreia então reduzir simplesmente que ele inveja na travança é a palavra que ele inveja multiplicado para mil inveja sobre o certo que nunca vou ter interesse ou que a mim me temo sobre o certo ele só nomeado lá não tentava fazer coisa tudo que interessa sobre o certo se que a mim há algum problema se faz que problema tudo que passa na seleção A ou tocar o danado de Jerusalém da Sintana campo, seleção A que não produziu contra o Senegal. O tocar dá na voz civil tudo. Jorge fica mais que cantor, só porque Coreia que está lá, aquilo é que interessa a voz. Que nem se põe voz. Voz também é perigoso. Vou pôr na treinador de defuntos no cemitério. Talvez a gente interessa tanto no cemitério. Mas é que é colado com isso. Vou pôr voz treinador de cemitério, de defuntos. Se põe voz treinador de defuntos, e tem gente que não interessa para se comandar defuntos no treinar. Só porque Coreia que está lá. Está por lá aí. Que é o conjunto de que gente diz? Que causa concorrência? Ora, você está preparado também com concorrência. Boa, gente diz que boa, desce para ter problema primeiro aqui. Porque desce para também mostrar essa capacidade. Guiné-se que é Mr. King que também mostra essa capacidade. Guiné-se que é Mr. Nisso se não usa, ele quer saber. Eu tenho que bem querer, porque eu fingir que eu vou saber isso mesmo. Mundo nunca anda assim, ah. Se não é telefone, iPhone, Apple, que não existe, bah. Tu vê? Se não, Facebook não existe. Quem que queria fazer mostrando como ele tem inteligência, tem capacidade? Quem que queria tal coisa mostrando como ele tem capacidade? Mas na Guiné, eu gosto de tudo que a gente fala. Não, não entendo nada. Lá botando diante. Sabe o Mbaba? Ele informa. Tem que ser Mbaba só para o povo do hospital. Basta mostrar como ele é Mbaba, não, eu vou contra ele. Mas se queira, eu vou contra ele, tem fim de mundo. Quem que recebe na política, não mostra a você. Quem que gosta, é isso. Amém? Enquanto eu falei, ele andar, eu fiz tic-tac. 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 Nada para se ficar, se é para um treinador de fundo, se é para um team manager de cemitério, tudo, e tem gente que não está preocupada para saber o que está no cemitério, porque Coreia que está lá. Só que lá. Tudo que não passa na seleção lá, ninguém quer interesse. Cada vez que Coreia vai, uma papia de quê? Acaba pior de tudo. A maioria das gente diz que ninguém estava aquela ontem. Mas qual que era a boa intenção? Se não adianta ontem, qual que era a boa intenção? Você está muito enganado. Você não sabe. Você está muito enganado. Não falava sobre isso, claro. A minha capacidade de ultrapassar de junto sub 20. Ultrapassar. E depois, nomeado lá como treinador especial de atacantes. Na minha contrato está lá. A minha exige na federação contrato. Exige contrato. Não, a minha cara trabalhar. Não dá de aqui que não deve dar gratuitamente. Agora, se me se provendo um cargo, e tem que ter contrato.
Et là, autant qu'à son bras, son large. Quelqu'un ne s'en pas aussi. Il n'est pas sur les milliards. Manade. Il met à l'hôpital de 6 ans au final. Après, on a cru que vous avez pu. Quand tu as traîné d'eau, nous avons resté mal. Tu as manade de mort. Quand tu viens à la région de ce traîné d'eau, tu as manade de mort. Pourquoi il y a le nom de l'Europe? Pourquoi il y a le nom de l'Europe? Il est compétent pour avoir souvent. Qui est-ce que pour 10 milliards de diplômes? Il met à l'hôpital de traîné d'eau souvent. Beaucoup ont dit diplôme, alors ajouter le candel pour évident beaucoup dans le diplôme qui a mis à ajouter sous vide on me donne ce diplôme tu vois ma bonne tarde la courbe a mis teso beaucoup dans le teso a mis riso quand immigration pour mi scola ma grande pas c'est d'un jour pas c'est d'est la première de Guinée nous ça de Guinée immigration a mis traîner pas tout traîner ce traînant ni nous ce camador tout profissionalisme. Et que amigo stupido, amigo civil, civil skill, tu comprends muita coisa. Sempre em face cuidar toma nota que muita coisa. Amina auxilia. Quem que está na Bissau atualmente? Ou que está na Europa, que está disponível para vir treinar atacantes na formação? Que mami tá marcando, pepo esse nome. Porque amigo você desafio, amigo você de Guinness made desafio. Desafio que põe mundo lendo. É coisa falar nosso tudo amigo. Não, Deus que dará poder, vizinho, mentira. Que la cuya terra parte a os. O tobo aqui na fala, não, se sou o presidente, e por que ele se pita na garante? Por que ele se pita na Jamaf, e cata critica Jamaf, que manda ser presidente? É coisa que a cuya terra não vai nem cao. Mundo e concorrência, competência, dito, é para desafio um cargo, para concorrer com um cargo, e tem que se exigir competência. E que coisa que manda um hospital, a banha garante, não está na segunda mesma igreja, mesma mesquita. Não, é aquela que a cuya terra parte a os. Mundo é um desafio. O produto do capô de um costa, não respeito por um costa. E a minha, porque é pula, porque a minha, como a outra, fala, não, menino caído, menino caído. Menino caído, que eu ia dizer. A minha treina atacantes. A minha treina atacantes. E quem gosta de mamãe está marcando o gol, que eu posso levar, ok. Mas por esse, me marca o gol, mas se é atacante treinado. Vou pôr no lugar do Coreia. Então simples. De que é oba, vai para o... Não. Thierry Henry, qual que é esse papel na seleção de Bélgica? Seleção de Bélgica. Primeira seleção do mundo atualmente. Seleção de Bélgica. Thierry Henry. Henry está lá. Um dos adjuntos para quê? Ele está treinando atacantes. Para Lukaku, para Hazard, para De Bruyne. Ele está lá. Se especializar de treinar atacantes. Mas um dos adjuntos. Epa, Guilherme só para no tempo. Juventude guinense, maioria, se quer tudo, a maioria para no tempo, boca não evolui. Inveja, indicação de manga, gente. Quem acabou boca de nada, boa inveja para quê? Para se caminho que não anda, porque anda de caminho sozinho. Cara que anda de no contra, não ajuda muito, se dá, não ajuda muito. Mas se cada cara que anda de caminho, ponto final. A minha anda a missão, o cara tempo. A minha interessa de grupo, de uma parte, não. Para juntar, porque eu não. A minha anda sozinho, minha vida, tudo, anda sozinho. Sozinho. A mim vive num país difícil. Na Bélgica, vou falar, eu vivo na Flamand, região de Flamand. Está lá o Alan, está lá Flamand. Vou apontar tudo quem que vive na Bélgica, vou contar você. Lokeren e Flamand. O resto da Alamons, o francês. Lokeren, Flamand. Lá que eu vivo. Lokeren, Beveren. Lá que eu vivo. Aquelas irracistas que gostam de preto. Ou também para a França, um pai Alsace. Alsacien. Alsace, ora que eu falo já, Metz, tem Estrasburgo, tudo em Alsace. Que é a antiga região francesa, depois que é perdi a Segunda Guerra Mundial, que houve que tratar que é perdi, que isolou tudo. Tudo, mas no bairro, no Dorf, só isso, hoje, Metz, tudo em alemão. Estrasburgo em alemão, mas no Dorf, mas City Game, mas que é tudo em alemão. Que é que resta dos alemães que estão lá com a francesa, lá que vive. Que é, ora que ultra-corse, Bastia, Ajaccio. Aquela gente mais racista na França. Lá que eu vivo, que eu gosto de preto. Crítica de Guiné, se também atingem a mim. Um desafio não. Vou apontar, porque eu estou para o tribunal. Aqueles que estavam ali, Guiné, que estavam ali, que estavam perto, me apunham. Problema que eu entrei na Estrasburgo, na Colúmbia, hoje é a monstra. Um desafio aqui na Estudo. Na terra, na terra, brancos. Na Guiné, está agora bem falando, na minha terra, não é bem falando. Boa crítica na feta com Coreia. Um jogo na Corse, Ajaccio. Lá na Ajaccio, como próprio
ale bonna ne bonom na campagne boss organisé course boss y course bastia bastia ajaccio zone raciste d'extra italianos francis qui raciste gosta de preto ta cobo na mal una jugada cobo mal un passe en cruz professionnel ne ta critique au journal tout là critique rebisson ma fête ngami que ta den na gina ce qui montre ndade ta den qui ngouta da ben quel vire pape boutras qui la tracce na ngali voilà et que comment que ça critique na oh mais ninguém quer conseguir criticar no mundo mas o tu certa crítica porque o tem que criticar porque o assumir um cargo público quem está criticando nessa casa como a Coreia tem que receber diploma bota no ministro que está na quarta classe bota no ministro que está na quarta classe ministro se o país que interessa o diploma do país ministro que está se inscreve está na ginásio deputado que está se vindo um sapo salta ah da da Java Bilas ah fulano como é fulano John Bulle deputado que está se vindo se vai ser falar caro Pense para sílaba de caro, caro, sim, C-A-R-A, e cá por isso para aquela. Mas deputado, que interessa a vós? Não, diploma na Coreia, no futebol, que é que interessa a vós? Coreia que é no mundo profissional de futebol, cana de uacana, que não está dormindo. A hoje a Coreia, que você era de junto, só simples é de junto. Não é que não impõe, a minha carreira principal, a minha é de junto. Não, Chile é Emiliano. Que é que pode ser, Coreia que é por mim mesmo lá, e que é esse diploma, que é esse formação? Pense lá aí. Boca de ministro que se inscreve, ministro que se bilhete, ministro que secretário, secretário de Estado, que chefe de gabinete, que chefe de departamento, ministro que se bilhete, deputado mandado até na CDO de Guiné-Bissau, que por lei, Coreia na desunto de sub-20 pequenino ali, que não tem problema, Coreia que tem a formação, que tem a diploma, isso lá aí. Não, mas Guiné, vraiment Guiné, não, Mateu. Não, por favor. Não vale pena. Ah, peraí, meu pai, eu vi que era especialista. A voz especialista, eu vi. Juventude Guiné, a voz. Não está grande a taça para a juventude Guiné. Taça, para a voz, taça. Taça de. Opa, taça de inveja. Mas. Subvinte, a mim, mais subvinte. A mim, por isso, era junto do Candé, a mim. Se vai França, não tem nenhuma equivalência. Porque equivalência da vontade, você consegue escrever, você lê. Formalidade para mim. Nesse adjunto de Conakry, principal e cabalha agora. E a minha carreira, que era treinador, que me preocupa. A mim, precisa fazer. Ele não fala a federação com isso. Um postulando tudo, formações que nem fazia. Treinador, gestão, tudo. O que é que o FIFA não paga de CAF de formação na federação? Um postulando. Tudo não fazia. Porque ser só no mesmo timing, separado, não fazia tudo. Porque a mim gosta de aprender para poder enfrentar desafios. Voilà. Gosta de aprender para enfrentar desafios. A mim, que qualquer um, a mim, eu me. É. Bom, não é mantalha. Hoje, sub-20, hoje, tudo ainda tem acesso sub-20. Coreia está lá, quer que seja diploma. E tem que fazer diploma. Não tem equivalência a licença B na França, foi profissional. Mas quer que eu não ensinar na missão, independentemente do meu conhecimento. Experiência da conta, porque tudo que é conhecido na escola de futebol, com a W, e vai pôr na prática. O que eu põe na prática? Bom, professores que dá pôr na prática, serve minimamente atencioso, não aprende muita coisa. Muita coisa. Quando está se dá na escola, escola que eu ensino para o treinador, guardiola para essa escola. Experiência que é acumulada na balneária, que outra formalidade. Você pode ir lá na balneária na fazer equivalência de diploma. Boa sem guardar na baia na chumba ou é todo o serviço fazer que vai ensinar na chumba ou a mim para matar que vai na baia chumba looking vou casta europeu baixo só e pega o perfil o foi profissional tal o serviço que o serviço é a vou pôr um corno na tudo matéria acabou que nunca viu nunca teve experiência a vou querer passar adiante porque a pele já percebe que é bom corno não porque o leva tempo estudar não corno mas é todo o perfil de outro pai e foi profissional manga danos. E tem experiência de balnear, tem tudo tipo de exercício, tipo de interpretar, porque praticar a mais alto nível. Então, a Bobolício põe 20, ele se põe 10, é que ela passa adiante. A Bobolício quer que eu vou continuar aqui, vou continuar nessa. Prática de teoria do seu diferente. Quem está falando, quem confiança, pede já para falar alguma, ok, Coreia, mas vou perceber a matéria, não bem na campo, para não demonstrar muito. Bem, não demonstra muito na campo, simples. De botar cinta, papel na bancada. Não, isso, ok? E que tem diploma. E que mas, ah, diploma. Diploma do caralho, busca uma expressão. Que equivalência, dá para escrever rapidamente.
terminé tu vas la France avant d'aller au il a quelqu'un qui a quand même montré qu'une semaine il a d'un coup de montre aria spécifique c'est le théorie mais qu'à pratique à minute tout le type d'exercice football en sondia moderne et transversal toute forme de traîne est universelle. Tactiquement, ce que traîne de Muda, Miss Bono Jossin, Miss Bono Jossin, Bono Jossin. Mais système de préparation, Barça, Real, Paris Saint-Germain, Benfica, Sporti, Dijon, Strada Amador, tout est égal. Différence d'ailleurs de Muda par résultat. Pour que même muscles se soient préparés, même baliser le marque gol, même courir résistance, tout est égal. Je suis en train de discuter, je suis dormi, je suis en train de négocier, faire dire. Je connais que tu as un diplôme. Je connais que tu as un diplôme. Quand tu as le diplôme, diplôme, l'idée de diplôme. En quoi tu as dit, moi, je me forme à un diplôme. Quel est le diplôme numéro ? Brago considère athlète d'alto niveau, le premier diplôme diplomate de qui matière. Européen, athlète d'alto niveau de qui matière, elle est le premier diplomate. A Bokona Bin, la Buna Bis, tout le monde, qui est la pratique ? Elle est de son équivalence. Pour vous avancer par exemple, vous avez une somme de télévision avec mon diplôme. Il est bloqué. Quel est le plus important ? A bien résolu, comme c'est le cas. Kami si kalian kaya negara ni, kami si karung. Bukan tak balas sih ni, kaya tu semua kami si karung. Apa proposalnya? Pujian saya cuma, kita mau vaga lah, mau di aporta tu, perlu mesti kita faham gol tu. Ia perlu repetisian gesture. Antara king ke perlu mari repeti, masih king ke kunci gesture kita markal tu dor. Abu bas kiri marka gol na skor na turma. Una mimi mami sih sih nama hilu marka gol na kampung. Sebab kita lama sih bukan kita firma, cuma kita prepare bapa marka gol. Abu na turma kita mari. Kerana tak kita merkul kerana kamu, kerana tak kita merkul kerana kamu. Uka si Vinicius tak bola, pada entah nak kuarter rumah me, buter kuarter rumah me si bola, supul bola, kuarter rumah me, kuarter rumah me, kamu pun bola, kuarter rumah me, kuarter rumah me, si papa tu bola nasi. Lo, una mau polis ni, usir bila skor. Napera kal, belum fukur apa lagi, ngopi bola, bos kerana papa ni besar, ngopi bos. Terang di Europe ni, mana pera bola, pun frontan so, botol jangan kamu pun frontan. Falar com a minha forma nem nem ali, forma na marca gol, forma na coisa lá, correr a mim também por desafio. Não tem desafio contra o campo, porque eu vou para o Barcelona em 4 minutos, tem que não te lançar você. Mas quem te fez para desafiar no campo? Está contado, se ligou bem contado. A bosta que não mandei direto, a bosta que não se definir a luz treinando na missão. Vou contar, nunca se gestiona isso. Para boa já competir, e tem que eles treinando direto, vai ter a Europa com forma. Na fala boss que ele claro não pode inventar o camis internet uma esquerda uma facção que eles vai Europa ba John do Benfica ba Zidane é tendo muito cultura muito nível porque é hoje a realidade nem eles a nós que jogamos não tem diferença porque não se vi ora que jogou curto 80 minutos 70 minutos que jogou na fala na cara a mim esteve naquele lugar é só contente branco acho que teve conta quer dizer a bom escrever na escola bom se vi que como é isso que é ok. Mas a mim, mais quando eu me conheço, mas não entendi mais porque a mim esteve lá, e sim precisamente, exatamente o que é que me nasce, o que é que me nasce. Porque a mim que está na escola, eu vou tomar na escola, eu vou ter que interpretar caderno, mas a mim vivi. Cada hora que eu estou com 45 anos, eu sei como eu senti. Hora que eu trabalhar, eu faço o falho um golo, bom apelo, ou bom ganho. Todos os conjuntos, eu vou explicar mais de ponto, ou eu perdi um penalti, um livro, como eu senti. Eu estou se me interpretando de jogador. Você me como que Deus não precisa porque eu preciso dele um dia para eu poder interpretar falar olha você me como esse que se passa no começo subindo não vai dar cara tudo mundo desculpa para a minha interpretar jogo está fora não é realidade conforme me está a criticar bancar a fazer tinta põe na posição de cada um só toma nota cara quem não vai pegar não está contar falando você me como eu penso uma pessoa pensa esquece o tenho medo de esquece porque eu vivi ele esteve lá a pouco tomar na escola a pouco a polícia vez. Bunda para te imaginar não, mas Guinness é um caso que a polícia explica ou não explica mil anos ninguém está entendendo nada e que todo mundo usa entender está fazendo propósito é isso que me diz classe está como eles junto está fazendo trabalho como deve ser ponto final que mil anos falam para fazer não e não está preparado para treinar e disse e mostrar uma proposta assim está funcionando fala olha treinadores me chamou para fazer esse objetivo yes o que é que eu acho não. O objetivo é esse. Que objetivo um homem vai dizer vai algum? Não, acho que é esse. Também por boi. Que seta inclui ele que é responsável. E milhão que decide. Ele que é a minha cidade junto, a minha auxiliar. Que puntão e fala para a população. Está falando. Se acha que está bom, e toma. Se acha que está mal, e tirá. E põe, que acha depois? A minha cidade para executar. Não tem problema. Treinar atacantes que ele ia a mim. Mas é que me se mandasse uma maneira de bola. A mim que se vê que muita filma para mandar uma bola aqui tempo. Estou com um aprendizado agora. Assim está na maneira certa.
Aba ko nungo ko sibini man dabo na quarter room me woni ba sibi ko ni ba papi nyenen. Football falta respect. Okay, paran kamis. Yo sou pas kamis. Num propostado cargo de seta porque a mi campo, un gozar campo. Mon puro como mangro de cargo sempre. Un puro como mangro de seta, tá bem, aos poucos. E assim, eu vou ter a missa que se me escreve, outro que se me lê, deputado que se me escreve, que se me escreve uma frase. O tenor, secretário de Estado de Campo, porque conjugou o verbo ser, estar, presente. Boca, que é que interessa a voz? O tenor de mais alto próprio de equipe de secretário de Estado, o seu capo de conjugou o verbo. Está na praia do Estado, em cargos grandes e sem televisão. À vontade, é na revenda país. Adjunto do lado de subvinte, não brinca de assim, que é que entra no diploma de Coreia? Coreia tem que ser diploma. Diga até que acabou de me dar assim, diploma, que é que é? Adjunto do subvinte, que não desenvolvi na Folha de Guiné-Bissau, tudo, logo não desenvolvi o país, tudo, na como prédio, a migra, no ano adjunto, diploma naquela companhia da Guiné, tudo. Oh, mamma mia. Agora eu vou ser triste, malai. Oh, vou ser. De certo jovem, triste, malai. Triste, vou ser triste. Dentro dessa marcha, dentro do agarro, gás. Que nem impedir os próprios trabalhadores do país, nem impedir manifestar livremente, que não é interessa a voz, que não é de país também. Se o vinte é de junto, que não é o problema do país duro está. O problema do DSP, de Brahma Camara, de Peixe, de Maré, na de junto, lá que está. De Vitor Correia, lá que está tudo. Quando é que mate, Ivanelo que mate, Bucundi que mate, lá que está, já não é tudo o problema. Mas na coma, por qual é que não conta para nada? Bom, está na curva, pera. Bona pera aqui, né? A minha gente que tá barrepada, fingir para poder ir a cargo, não. É, a minha desafio com você, a minha na minha vida foi desafio. Qualquer, a minha tá barrepada, empada, na ajuda, não. Desafio, a minha desafio. E eu tô pedindo um cargo, pumba, desafio. A minha pumba, tá me mal, não. A minha desafio. Minha vida, tudo foi desafio. Então, a minha desafio, tô cantando morre. Voilà, acabou para como aquela. Tudo que a gente começou a enfrentar. Não, nunca terminei aquilo. Não, o senhor não assumiu. Mas também, futebol, aquilo é minha vida, aquilo não está na área, não, aquilo é minha vida. E depois você tem uma questão. Eu tenho que fazer diferença. Ainda assim, então, na Europa, você tem uma questão. E cá tem tempo de vir Guiné, para ver como é, e tem ocupação. Mas, a nossa história aqui não nos sacrifica, mas outros estão contra. Por não abandonar aqui, cara. Quem quer vir ocupar agora? Se a você tem uma questão por mim, o que é que você trabalhar ali? Mas o que é que a gente tem que afinal? E outro está na Bissau ali, é cara concorrer. E fica só na tabanca, na Jumbai, o avançado está, baram. Mas, bem posto lá, quem consegue falar, vai que cargo, por obra de Deus, falando. Mas, gente que não contribui, gente fica só na bancada, na bastidora, é pá, não intoxica. Espera um pouco mais. Olha lá. Minha foto, como põe na minha posta, como posta, foto como põe na minha perfil, na minha capa. Minha Facebook, minha saldo, minha internet, a minha que é responsável, na sumi imagem do pai, na repetir mil e um dias de reconciliação desse problema camara, a mim puro. Quem é que está contra? É normal, quer quem tem essa posição? Quer quem acha que o problema está contra? Mas a mim e por reconciliação, problema camara, desse problema. Quem é que acha que não é que tem problema? E boa opinião. A mim acha que tem problema dentro do Congresso do Cachorro. Quem é que acha, baseado no que não acontece na Guiné-Bissau? Por que publica foto de a reconomia, que adversário político já lá de anos e anos, 80 anos que tem já, a reconomia. Depois do morto do Foi Boanier, ele que assumiu o trono na Côte d'Ivoire. E foi rival grande, que foi o mais grande. Bagbo foi rival quanto tempo? Problema tem. Ele prende PDCI, ou já Bagbo próprio como presidente da República. Ele viu um gente oposante a Bagbo. Oposante, mas feroz mesmo. E que reprodutou com Bagbo, guerra com o dito, com Bagbo batido, e para no Tribunal Penal Internacional, e ficar de fazer tudo e humilhado. Mas Bagbo riba, com o varias e hoje como. Até para continuar a guerra ali. Ninguém reconcilia que ele é grande. Bagbo vai ter caso de Henrique Onomédia. E se ele tem outro mundo para falar para o interesse do país. Não sei como, coisas curmas, guerra tem, gente morre, ou ela me está com um fichado, riba. Que era fichado aí, riba, e soltado na dentro desse minheiro com um pedro de roupa, assim tudo, Simone Bagbo, boa coisa, foto, boa coisa, boa procurar vídeo. Problema que tem na calção lá atrás. Mas aí, riba, e fala, por de falar nisso, mas se não contra na guerra, quando vai, cara, desenvolver, fala, não junta a mão.
ñaka jënd mo wone crise électorale crise post électorale de Côte d'Ivoire jënd matadu nan jënd fubia de fusilade e matta trop e matta civile noka mané konaké un moment ni kinga si ke passe entre man ninga fulé na konaké c'est le dalen ka ko sal que professeur Alpha Condé que zone ba mbeto fi tiala tour du vote jënd matadu na konaké a osu ndia c'est dans l'incident même au sala que premier ministre Alpha Condé parce que si tu as papier problème de terre djinte mouré mo ke mouré e mouré ya pas de charme ma pas diante no di kono professeur bayis na bi sauli matu koitadi pobres strada ka bali usda ka ten skola ka ten alcatron ka ten linda casa de dimson que problème sont de desbatan de notre congrès que chef qui la paralyse pays boko ba non stupide. Alors c'est pauvre stupide, non stupide. La parole est là. Parce que Ota, Bagbo, Bagbo, considère que, ou la semaine, il faut se manifester pour ça. Qui va être Henri Conan Bédi. Bon, il y a des jeunes ivoiriens qui sont dans la diaspora. Qui est-ce qu'il a défini Bagbo? Qui a défini Henri Conan Bédi? Tout le contexte de l'innocent. Vive et voilà, la Côte d'Ivoire. Putain de merde. Merde. Non, non, la scuola cantonale non è intervenuta. I capo di gente che va a scrivere, ma il livello scolarale di Nebiso è molto atrasato. Te che si trova, non si trova, non penso che non ti tenga cosa, è molto atrasato. E se non c'è scuola cantonale, e chi scrive in cavai nella scuola, ah, là, non ti manda la vita. La patria, ora che poi si fa la patria, ehi, la patria avant tout. La patria, que patria antes de tudo. A mim de Bagbo, uma patria de Côte d'Ivoire está antes de Bagbo. A mim de Henrique Namédia, patria está antes de Henrique Namédia. A mim de Alassane Ouattara, patria está antes de Alassane Ouattara. E tem que tanto ter ninguém. Escrevi na página de Côte d'Ivoire, que não gostaria. E fala, la reconciliação em Côte d'Ivoire, c'est une obligation. Vou me dire tudo. La reconciliação em Côte d'Ivoire, c'est une obligation. Pour qu'ils puissent être les conscients, et si vous pouvez être les conscients, et quand on va entrer à l'écran d'une route de la politique, pas tout ça, pas juste. Il fallait que vous vous réconciliez pour intéresser les nations. Si vous avez un bon signe, pour qu'il y ait un mouvement de société civile, des générations conscientes. Non, c'est une société civile. On a un ami Mandinga, on a un ami Mandinga, on a un ami Mandinga, on a un ami Christian, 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 on a un ami Christian. L'administration civile définit l'intérêt de la nation. Non, elle définit l'intérêt du parti, mais qui est parent d'État. Mais qui est fougon d'État. Et autant, le président de l'administration civile, c'est vice, différente, position facile. Quand on a parlé de la barrière. Alors, c'est en Europe, à Bosque, c'est en Europe, à Bosque. Du fait de Bodjuda, on a sensibilisé et conscientisé qu'il n'y a pas de Juda. Bon, père, attends, là. Il y a un qui risque d'être une Juda, mais comment est-ce qu'il y a Juda? Ma majorité de l'Église, c'est Juda. Qu'est-ce que DCP, intimement de DCP avec Brahma Kamara, pour lui causer alguien de mal, bon frère. Si DCP est reconnu avec Brahma Kamara, qu'est-ce que de mal qui pour lui causer alguien, ou qui pour lui causer un pays, pas une chose, qu'est-ce qui prive, qu'est-ce qui m'aggrave, pas une personne, qu'est-ce que c'est, indépendamment de la puissance de Brahma Kamara antes, de quelque bon pour lui jouer, de quelque bon monsieur jouer, mais c'est reconsidéré, qu'est-ce que de prive, que t'aimes pas, mais c'est un point de mal, qu'est-ce que pour se mener, qu'est-ce que c'est de prive, qu'est-ce que t'aimes de prive, 12 gens qui restent dans l'appareil de l'État, qui restent dans le gouvernement, que ça c'est reçu du parti. Autres partis sont au gouvernement, autres partis sont en opposition. Mais les 12 leaders et que ça au gouvernement. C'est réconcilier la misère comme ami gourmand. Quel impact négatif que notre diversité pays que Dieu te camiste. Pas qu'il me fasse son coup ça. Quel est dans le pays, naquela, c'est un nouveau. Ah! Ami, pas si bien, est-ce que le point de vue? Car qui est-ce que quelqu'un qui me cite papier, il me tenait un poste dans le livre, il me cite papier. Per fare come chi riconcilia sono in che sta d'accordo per vedere come si riconcilia palazzo di chiama viene ammattato che non è tempo paghi un falangos ma mi si libe per lì dopo una lingua voilà perché a noi non tengo assumendo responsabilità non è nessun parte del mondo guerra che risolve il problema ora voglio Hiroshima attacco di Pearl Harbor non c'è un pacifico seconda guerra mondiale o c'è inglese francese non guarda americano per entrare in guerra che è sette entra
A bom japonês também, boa é que você mata de força. É bom, isso que só, o lança bumba na perna da bola. Mas lá para os americanos que também parecem nisso um sangue pingando na água na bola. O que ele lança a perna da bola no Oceano Pacífico, o americano fala, ok. Winston Churchill liga, fala, boa é que fala, boss. É na cama, boss, vou contribuir aqui. Bomba atômica ativada. Diretamente de Hiroshima, vã. Bom, mas a guerra acaba assim. É pedir força, mas é para dizer, é para dizer, sim, na cor. Fala, não, é isso, mano, os franceses, a gente morre, a gente morre, a gente. Mas se até o Japão para rivalizar, para bater monta, para atacar os Estados Unidos, isso é nem perigo. Mas ele tem que usar, ele tem que ter problema, ele tem que ter guerra, ele tem que ter reconciliação. Aí ele nem fala com o problema, como é que tem problema com o DSP? Outro escrevinho, é que tem nem problema, não sei o que. Como é que tem problema? É desentendimento do ser partido, problema aqui. Partido tem problema com que elementos de marido, que vai querer mais. E tem problema com o problema com a que problema do partido? E que problema pessoal diretamente? Pessoal envolvido aqui. Na problema de Estado, primeiro que eu me treino, faz que eu não preciso de detalhe. Liga que está ali. Para não avançar, a gente tem que reconciliar. Se não quer reconciliar, queres que entenda como? Pensa por não acabar com a madame, para a madame que existia na força. E por ter acontecido. Mas se a gente forçar aquela. Retorno do madame, por isso é mais perigoso do que esse. E a gente está aqui, sabe que a madame entende como? É por não acabar com o PS. Para poder acabar com a DSP, para poder. Acho que é uma massa tranquila. Se vou tentar naquela resposta de peixe de pus, que é por mim mais jumbriga no país tudo. Então, até por estar na pera, quem não vem ganha, por mim está na guerra, guerra mais. Mas eu não reconcilio, eu não vou ganhar na primeira fácil. Não reconcilio, eu falo, amor, não quero atacar contra mim. Se ganha, não quero atacar. Se ganha, não quero atacar. O que ganha? Na legalidade, na ilegalidade. O que é de mim? O que é que ganha na legalidade, na ilegalidade? O que é de mim? Porque a voz que não entende como. A voz que não entende como, na madame, tudo gente santo lá. Se não ia abrir aparelho de justiça, agora fala de justiça, nesse tempo que vai acolher. Na madame, se sobra duas gente aqui, ó. Se fala como gente que comete crime na Guiné-Bissau, desvio de fundo, crime de peculato, desvio de dinheiro de Estado. Como não ia abrir, como eu falo, não ia abrir sessão para julgar isso tudo, como eu vou para essa barra responder. Deixa eu falar responder. Mas se abre de verdade, corredor de madame lá, se sobra duas gente lá. E se sobra duas gente. 12 e tio, que cara vai prisão. Se sobra 12, mesmo falou só. E a bosta da confiança com a PS, não, eu não limpo já. Gente, se o suco sai, gente, madame, ele dá no país, ele estava na madame, e a bosta, ele sai, que você na PS, aqueles que eram criminosos, que você vê, aqueles que saem assim. Ok. Se abre o corredor de justiça ali, na PS lá, se sobra uma PS mais grande, se sobra 4 gente lá, na Comitê Central, aqueles que foi ministro, secretário de Estado, virou político, se sobra 4 lá, e tio. Se sobra 4, se bom mestre não faz debate e não decidir, deputados para votar lá, não entrega o país à comunidade internacional. Para decidir CPI, Tribunal Internacional, para vir investigar, para condenar a gente, independente do partido. Não está contra o cara, quem não condena, de cada partido que não sai. PRS, se sobra 2, se sobra 3, e tio. PRS, na coisa, se sobra 3, e tio. Se sobra 4 na PS, e tio. Se sobra duas na madame, e tio, que não fica. Talvez é meninos que usam trazem coisas. Mas que antigos, que coros que passam no governo de PRS, que como ela. Já morreu. Aqueles que passam no tempo do Nino, malambacai, que também cadou, que chamou, que grupo surdo, que rico assim tudo. Já morreu. Aqueles que saem de partido de PS, que expulsaram o documento, que saem sem tudo, que estava na partida, que sendo ministro, que é. Já morreu, não sobra ninguém. Não para enganar outro, a gente tem que reconciliar. Até. Allah Akbar. Temos um cabeça de papel. Bom, não é até filho de gente na fichada, na brincadeira. Né? Primos, mulher de polícia na fichada. Né? Bom, não é que era tudo. Se vou falar para você próprio, justiça de verdade. Para levar em conta tudo que passa aqui na pessoa, dentro de tempo, no nível dele. Agora, amiga, a nós que nós somos representantes de partidos. A nós. E cá, mas a nós jovens que não vai postular no partido, vai ser presidente de partidos. Pouco partido que não sobra o presidente, né, cara? Pouco que não sobra o vice-presidente, que não sobra o membro do Bureau Político do seu partido. Bureau Político do partido, ele acaba de chegar. Começou a entrar na mão do partido, não tinha ficado em tudo. Por que a gente entra no partido tanto tempo? É, por que no mesmo saco? Quem é que eu compro? Nada, é furtar dinheiro, tudo. Maioria é furtar dinheiro. Que não, tu vê? E você crime, eu sou furtar dinheiro. E tem manga tipo de crimes. Porque eu vou chamar de termos técnicos, mas vou compreender. O facilitar no trabalho,
ou você vai que nepotismo, mas que se pega que crime, se tudo, se tudo. Gente, não ficado de tudo, acaba. Toda a minha voz não é ficada. Porque não tem pedido ainda na trabalho na federação, não tem pedido, mas é que a mim passa. A mim dá um que ele é crime, porque não vai usar, porque é concurso público até lá. Não para pedir na flana, está aí por fazer a coisa. Nem eu não na panela aquela. Eu falava, estou tendo, estava a falar com a pedida flana, trabalho, porque é por fazer a coisa. Mas concurso público até lá. Boa, mas na panela. A mim dá na panela, cadê? Quem que não vem ficar agora? Quem que não vem ficar ali? Carnel, tudo por um bacaré, carnel, babaca, bacabra, do outro gente, e tem cabra, sandrinho, facimado, tudo por um bacaré, legal. Não está corrompido no país. Gente, tem que, por amor de reconciliar, não busca novo rumo para esse interesse do valor. O que que passa? País gerido mal durante anos, tudo. Mas gosta de suma e não tem ponto. Não traz novo linha. Não traz novo linha, não abre caminho. Não fala, bolinha. Que é que está acontecendo? Não se está acontecendo na finança, porque não acontece. Não se dinheiros, não se tudo. A mim desse pé, Brahma Camara, a mim que não se fumpi, resgate. Não acontece. Este ali não mates. Este não mates. Este caminho que abre para tal, falando, não me encontrar, não cortar. Não digo que é bom para aquela pessoa, não votar, não avançar. Não. Lá, não pode ter nenhum. Mas é guerra. Seguinte que é reconhecido. Botamos nota. Depois da legislatura, outra eleição não vi mais. Vou ler falar, Vitor Correia falava. Sem reconciliação. Nova crise que não vem. É crise que não vem agora. Vou comparar com 2014. E era Jomaf o último. Jomaf era esperança. Ou seja, quando ele cara e bate o governo, ele duas, cria o cara e bate. É Jomaf, que é Jomaf. Jomaf o último, já era bem. Não entra assim. A demora fala mais, você chegou o pior, gosto de ter soltado, gás lançado, gosto de outra eleição na bem, boa noite que não tem. Olha que ela chega. Olha, fala, melhor na Jomaf, banana. Na Jomaf, ou melhor assim, chegou. Por que tem que apurar muito? Guerra não continua. Não para você, não tem para você. Guerra não continua. Se humilhar em você, se segundo não busca força, se filho não... Garam caralho. Tchau, tchau. Não estou vindo. Em grosso modo, David Alves, David entrou na cultura. Primeiro que liga para felicitar sobre a animação de... A animação sim, então, aquele que é animação. Tudo assim. Team manager, minha cargo de team manager, e era de toda categoria. Que ele ainda mais pisado, que ele é que tem noção. Quer dizer, em certo time, não tem que falar nada. Adjunto de sub-20, só sub-20. E mete time, não tem time, não tudo categoria. E mais trabalho, e mais peso, e mais tudo. Porque não é tudo seleção. Boa sopa, auxiliar, miliano. Banal, que você. Afinal, todo o pego, tudo está buscando. Que a botar nomeado presidente da República, nem está falando nada. Ou primeiro-ministro, ou ministro de defesa, ou o também nomeado, depois não tem orientado ainda base, num cargo. Adjunto do secretário de Estado, não é que eu preciso, mas eu como ministro, não vou falar, não é que eu me chefe. Eu vou conseguir organizar, não posso ver como funciona. A minha chefe na Riva, como team manager, tudo categoria, sub-17, sub-15, sub-20, local, tudo ia me querer, team manager, na gerência, são tudo. E vai pisar, vou continuar nada naquela. A verdade, vou continuar como fazer, vamos ver como manager, adjunto de milhares, no categoria sim, sub-20. Que la guarda de acordo pega, como não ataca a Coreia, ou por atacar. Está muito avançado. Quem é que está atacando? Está na Ferrari, você na bicicleta, na matéria de futebol. Bom, capa também estou mesmo, mas não conta na você. Que desafio um caminho, não desafio tempo, fim. A mim não precisa para o bom, para o bom, para o bom. Não. Quem que desafio, não desafio, não tem fim. A mim não tem que usar de popô, papai, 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 não tem que ser manso. Não. Barato não conta você. Está na Ferrari, na matéria de futebol da Guiné-Bissau, está na Ferrari. Outro está na bicicleta. Bicicleta, nem que moto, bicicleta. Um não pega na Ferrari. Aqui na Ferrari, na bicicleta. Depois usar a moto própria, eu compro para Yangota, mas na bicicleta. Outro usar a carreta de burro. A usar a carreta de burro, aqui está na Ferrari, não me cercando. Como me cercando? Ferrari que não vai, como é que é uma 205, não? Ferrari que não está nele. Ferrari. A botar na carreta de burro. Não compro para Yangota. Não compro para Yangota, não compro para Yangota. Hoje eu não na Europa, eu não dormi na bicicleta. Eu tenho um bairro, não faço tudo, camarim, mas gosto de concorrer. Bota uma noção. Bota uma nota. Bota uma noção. Bota uma nota. Quem não fala você? A mim acabou pera com a minha equipe, porque ele falou, não, e na arrogância, e que dar da arrogância, que se vê que ela não se vê, que não se vê, que não se vê, que não fica mal porque não fala em cima, e não fica mal porque não fica mal, que não se vê, quando eu posso não se vê, ponto final, que não se vê, que não se vê, ou não fala, Alfa Simeira por Jú, que ela é arrogância, antiga por Jú, o que é ele que não é por Jú, ali é por ali, Alfa Simeira, se fala aí, não é por Jú, eu não nada, eu não, e tem que falar, não, nunca por isso, não fala, não é por Jú, se fala aí, morado por Jú, e fica mal, não, mas é por Jú, não é por Jú, não é por Jú. Vou apanhar na placa, mami. Minha placa que mate não. Vou conseguir o que eu tenho. Vou avançar. Tico-tac. Alguém ataca na contra-ataca.
Nga mi sipa dingi ngaba sumi singaba ngaba na trabalho. Sumi singaba kele un problema. Dimina fasi livre ni kana ngore ningi kana bar ningi pa ngam porta de kila. Nu sita turgi masuka sita na mostra bu lugar. Ponto final. Ué, la min tele tempo. Esse lá é sis. Tá tá legal. Crítica, bo crítica. Nu sta d'accordo. La min ta min teso. Madia na turca o madia na turca. Non to pensa per rifugiare, ma per immigrare ma con agri. No, se ti risulta con l'uomo per rifugiare con uscita da casa. Buscare la cassetta di Zuni, una barca, troppo di tino sintrono in trono. Come si trovano come patata in Europa? Troppo di mitin sintrono in colo, come si il curico, troppo balla, il cadavere, la gente la mura, strada. Chi è la cassetta di Zuni? A noi come dire, noi andremo al cadavere, se il turno di come catene. Non resisti che là. 11 mesi, niente, la Guinea Bissau, niente, da caraiga c'è. Outro stava lì, questo para, famiglia, mandare avione, bobai, passaporto, chi te abboni, biglietti in catene, biglietti in catene. Ni registro con registrar, na tem registro. Bilhete, cadê o bilhete? Bilhete, cadê? Não come com tango com outro na bichão, não ferte a mango ali. 7 de junho, 11 meses, bar de bala ali. Suma que o tango está falando, bar de bala, bar de bumba de barco. Não se está ali. Bumba remete de noite, de paiol não remete. Paiol ainda é agora atrás, paiol remete ali. Pá, pelo meu pai. O tá pensando, um assunto. O tá pensando, bumba, bumba, uá, orai na cor. Nem sabe, a gente partiu, chamou, quem não chamou? Lá todo o jeito morreu, todos morreram, depois longe caravas, aí longe caravas, gente morreu na estrada, vou pensar que uma boa por ele me atingir a mim, ninguém tem para caravas, ninguém tem imigra, sete junho, vou falar bem fala, guerra com os olhos tirados na porta, vou até não outros que conseguem, vai não contar uma história, sete junho, coisa na estrada maior ali morreu, e dividiu 10 metros, 20 metros de minha cau, lá que guerra com os olhos, tudo conseguem, daqui um parir neto, lhe alugam nexo assim, ali morreu a corte, lhe guerra com os olhos, mandou no sentido, para não correr quando vai. Qui de prendre guerre pour 7 jours. Lé, mon droit. Non, je suis guerre. Je suis en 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 guerre. Bala, non fica lì, non mate guerra lì, non curire, non rifugia per ancora, se non è sbombrato ancora, non busca ciò che manca, gente sappato appena cammino, da cammino di Senegal, quando gente stava ancora, tempo di guerra, o c'è è matta che se ne vede, è matta che se ne vede, se ne vede, è bombrato ancora, lo sanno la frontiera, è bombrato ancora, non capire che mandrà ancora, busca San Vicente, a pe, che si paia bolle, te San Vicente, San Vicente, giangare, bombrato, giangare, danno, te cambare il canuo, o pensi brincadeira. Para buscar bula em que está pensando no inferno. Porque ele sente um cão em que cuida com o dormir que tem. Ele está dormindo na choça, na rua, na estrada, na bula, na pele de mango, naquê. No mitre para chocomão, lá para a ponta. Vou pensar em brincadeira. Não mate guerra. Então, o que por mim traumatiza a crítica? A ossa, uma falando que não critica. Mate guerra, 7 de junho, missão, 11 meses. Deu de lanca morre. Meu colega de morre, manga dele. Se faz, meu colega de morre, manga dele. Mate guerra, em campo de caravela, tudo ouro. Está aqui um migra mais daqui lá. Um surpasse aqui lá. Não vai ter colaca. Luta la mumila non surpassi con acre in tiga Belgica un luta flamana non surpassi in tiga Francia un luta in super in tiga Suiza assì tocca in Dubai Qatar Dubai in Vivia a ospone io falo come a gente venga tingin a me non si che non passa la vita a me tocca morire tingin un pari di una coetta adesso una cancera mati guerra 7 giugno mati tutto tocca in tiga Revitica a ospone io falo non è critica corretta di cosa un teso o mi passa a me un teso riso can. Não tem confirmação, confirma. Subiu-se de Zé. Não vai só. Até fim. Tchau, tchau. Nos ajuda. Vou falar uma voz que preocupa. Que me acaba preocupando. Não tem equivalência de licença B. Licença B UEFA. E não tinha um momento certo na matéria. E depois, próprio, na sub 20, a cada pediu o diploma. Cada pediu nada. Não vai ser legal. A cada pediu Milão diploma. Nem nada. Não treina equipa. E treina equipa. Ela que não lá. Califa estava lá como treinador, nunca ninguém pediu Califa diploma. Califa estava lá como treinador, mas subindo, adjunto, a meti manager. A hoje, porque fala Vitor Correia, adjunto, diploma tem que pedir tudo lá. Ah, a meti problema. A mim gosta de identificar inimigo, a meti problema. A mim se desce, um terço. Boa, mas desce, assim um terço. Na matéria, na política, mas desce, na política. Na futebol, assim um terço. Não vai na política. Boa, mas que desce meu teste na matéria, na política. Assim que o Correia teste no futebol. Um teste, um riso, cango.
Bindo mo na maja tako to. Bota bota, tem pasensya. Bago pensa mi brin galera. Tem pasensya. Ntesu! Nakutuwa, ntesu memo. Kapo pen, eh! Astaghfirullah. Ginti kong talinda kaya na futbol, bakit tinanong saan? Bakit tinanong saan? Ginti kong talinda kaya na futbol, antigo joros kujua kaya mafindo ng talinda kaya, bakit tinanong saan? Kapo pen, tudo, manteso, bote mo na nota. A voz que na profeta, mabora pera na curva, manteso. Dia que nyara na sumil, mana baite fin. Firma na kami na maja o riso, esquece. Banda de invejosos, uma crítica. Bota o cuidado aqui com a crítica na mesma sala, mesmo com os tudo. Se mudou na sala no maio, ou na de quem que me estimar. Deveria de tudo que me estimar, não. Um ano de nada me estimar, mas oi, tudo que eu gosto de ninguém. Tudo que me passa, eu gosto. Eu estou cuidando aqui com a crítica. Dona Federação de tudo, só Coreia que interessa a voz. Para ver o quê? Sendo meu gosto, jardineiro, diploma de jardineiro na Federação. E quem tem diploma de jardineiro? Sendo meu bom condutor, condutor de dificuldade, que tem. Ah, só Coreia. Só Coreia, tudo que usa, só Coreia que interessa a voz. Banda de gafanhotos, não pera a voz. A mim tem contato. Mas não pera, vai me punir, se eles entendem. Sendo meu cemitério, treinador de fundos, bona preocupa que tudo de fundo, como é que está dormindo, como é que está correndo, como é que está treinando isso. Bona, nem bocada assim, bocada lembra como aquelas morriam. Sempre só Coreia, gos, treinador de fundo. Nem bocada pensa como de fundo, se aquelas caras lá, tem morro. Não, e que é por treinar de fundos? E que tem diploma? Como é treinar de fundos? Nem bocada assim, estava lembrando como aquele de morre. Só força de inveja. Bona, não, e que é por treinar de fundos? Como é que é que se refere aqui dentro? Que é que diploma ainda é por treinar de fundos? Bocada lembra como aquelas morriam. É que é por treinar. Banda de imbecil. Na pera, moço. Tchau, tchau, nosso segundo. Bolemos manter a boca. Não tem bagagem. Está ali. Capacidade nem de escrever. Quem que me estive debate para convidar na si direto. Na responder ticotac. Sou me estive bem aí de mim. Bem, a pedir de debate. Nem cabem. Gosto. Quem que me estive papel de nomeação de que é cargo 5 por. A mim não está na categoria. Não está na só para poder auxiliar Emiliano. Não está na. Porque tem uma área geral. Não está na. Que é que preocupa vos? Bom, tem de como nomear não. Porque você vai falar nomeação. Boca leva nem tempo para pensar. Nomeação, vou te dizer como é aumentar no cargo, não reentrar no cargo, para poder vir auxiliar Emiliano sub 20. Porque a minha era time manager de tudo, seleção, lá ainda mais estava acima. Vou entender. Ora, está dizendo, para. Na pera, os gafanhotos. Não, acho que eu sou vendu. Ei, Isa, lessa, bonga. Ei, mas. Wallahi. Je suis un dieu. Toi, tu me connais, non? Tu me connais, Issa, tu me connais. Tu connais la galère que j'ai vécue en France, tu connais. Tu connais d'où je viens. D'où on venait, d'où. Tu connais, non? Ah, quand on faisait la taille ici à Pilon, là, tu te rappelles? Tu me donnais les feuilles de la taille, là. Vous donnez les autres la taille, tout ça, là. Moi et le reste, avec le sucre. Je mangeais ça, tranquillement. Je mangeais ça bien, même. Personne ne disait rien, personne ne me connaissait. Moi, j'étais un vaurien. Aujourd'hui, là. Dès qu'on dit victoire, bam! Dès qu'on dit victoire, tout le monde est prêt! Si vous êtes prêts là, je suis 10 000 fois plus prêt pour vous! Ah, attendez-moi au tournant! Vous êtes au tournant, non? J'arrive! Voilà, Issa! On est ensemble, mon gars, t'inquiète! Les gens là! Si je ne dis pas là, ils vont me connaître! Laisse tomber, vas-y! Les jaloux vont maigrir! Mon gars, laisse tomber, vont maigrir! Un à un, il y a certains qui sont déjà maigres. Ils sont déjà maigres. Mais là, laisse, on continue. On avance. On est là. C'est de ça qu'il s'agit. On avance. Voilà. On est ensemble, mon gars. Laisse tomber. Ciao, ciao. Bonsoir à tout le monde. Bon week-end un petit peu pour vous tous. Voilà. On est ensemble. Issa, ciao, ciao.